Ela demitiu o cliente. Finisce la deșeu, clia și clia a medal rost. Tempo 19.82. If you finish, load show clear. Vai, espera! Terminou limpa. Aí, mas... Para. Essa não vai parar. Aí vai. Standby. Se for morrer para finish, unload, show clear. Hammer down. Booster. Finish clear em 2464. If I finish clear, it's clear hammer down holster.
Tempo 18:17. You are finished. Unload the thing and remove the hooker. 16:38.